Henrique Alves. Sejam muito bem-vindos ao canal Sobre Muitas Coisas. Mais um vídeo para projetar lançamento do Amazon Prime Video. E dessa vez, eu vou falar sobre a possibilidade da nova versão da Cinderela ganhar uma continuação. E eu decidi gravar esse vídeo, pois muita gente veio me perguntar se essa nova versão do Conto de Fadas ganhará ou não uma sequência. E quem me acompanha aqui no canal sabe o quanto eu curto fazer esse quadro e também sabe que eu não gosto de ficar enrolando. E por causa disso, eu já começo dizendo que no dia que eu estou gravando esse vídeo, o Amazon Prime e os estúdios Sony ainda não confirmaram a continuação do filme. Porém, eu acredito que Cinderela 2 tem grandes chances de acontecer. E eu digo isso pelo fato das adaptações de contos de fadas geralmente ganharem uma sequência, e as adaptações que reúne esse elenco que Cinderela reuniu tem chances ainda maiores de ganhar uma sequência. Então é muito, mas muito provável, se o musical tiver uma boa audiência e um bom engajamento, principalmente lá nos Estados Unidos, a continuação dele é praticamente certa. Eu só não posso afirmar que Cinderela 2 iria direto para o Amazon Prime ou passaria primeiro nos cinemas. E eu digo isso, pois o Prime Video comprou apenas os direitos de distribuição desse primeiro filme e não os direitos da franquia. E se essa continuação realmente acontecer, eu acredito que Cinderela 2 chegaria aqui no Brasil entre fevereiro e setembro de 2023. E você, já assistiu Cinderela do Amazon Prime Video? Gostou do que viu? E tá na torcida para o filme ganhar uma continuação? Deixe aqui nos comentários. Gostou do vídeo? Curta o vídeo, compartilhe o vídeo. Isso é muito, mas muito importante para o crescimento do canal. E eu sempre gosto de lembrar, se você curte descobrir todos os lançamentos do Amazon Prime Video, esse é o canal certo para você. Pode se inscrever sem medo. Me siga nas redes sociais com o arroba Henrique Alves TV. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Valeu, galera. Fui!